E com vocês, a fogueira antes do dia. Fala aí, o esquenta da fogueira. É o esquenta da fogueira. Quem fez a fogueira? Tio Félix. É o esquenta da fogueira, né, João? Antes a fogueira tava boazinha. Tava tão grande. Agora não tá mais não. Oi, mini fogueira! Calma aí, tio Félix. Tio Félix, joga esse galho ali, ó. Joga esse galho aonde? Ali, ó. Quer ver, pai? Joga lá, moleque. Faz de cena? Pra ficar mais grande. Quer ver se fica grande? É. Joga. Tá porra. Caralho, vai fazer fumaça aqui. Joga o gravo. Lá, ó. Joga o gravo. Tá aumentando, gente. Tá aumentando. E a gente tá aqui ao vivo gravando. Meu Deus. E a gente tá aqui ao vivo. Simbora. Não estamos ao vivo de verdade, é só um vídeo. Simbora. Joga esse galho aqui, ó. Não, para de jogar galho. Agora é amanhã. Ali, ó. Também não, chega. Você é louco. Deixei que esse coisa aqui parar de fazer fumaça. Iremos apagar uma fogueira. Vamos presenciar esse momento. Tô gravando aqui. Falei pro meu pai. E ele está gravando. Eu sou o cameraman que tá gravando tudo isso. Sem cortes, tá? Sem cortes. Vamos ficar aqui até a fogueira apagar. Será que vamos conseguir? Ou será que você vai conseguir? Vamos ver. Só presenciando. Aquela fogueira está sendo quase apagada. Tadinha. Olha o irmãozinho dela. Tadinho. Acabou de nascer, já morreu. Mas agora vamos ficar de olho nessa fogueira. Isso aqui vai ser um vídeo, não um shorts. Eu tava planejando em ser um shorts, mas agora vai ser um vídeo. Já que tá longo demais. Fique esperto, vai morrer. Fique esperto, vai morrer. Bem-vindo ao nosso jogo. Desculpa, é que eu tava lembrando de uma música. E vamos ficar aqui até a fogueira esquentar. Até a fogueira acabar. Será que eu vou conseguir? Será que vocês que estão assistindo vão conseguir? Não sabemos. Vamos gravar mais de longe para o celular não queimar, né? Porque senão eu não vou postar isso daqui. E também eu não vivo. Aqui é uma criança do perigo. Opa, está se apagando. Vamos aproximar. Se vocês quiserem, já tem 3 minutos de vídeo. Tá louco. Ô pai, pode ficar sabendo que eu vou gravar até a fogueira parar de ir. Até a fogueira parar. Tu vai morrer. O estado da mini fogueira já está morrendo. E o irmão mais velho morreu e voltou. E a mini fogueira está aumentando. Mas essa aqui, meu Deus, vai causar um incêndio. Jesus planejou que São João ia ser uma alegria, né? Que não ia matar nenhuma árvore. Mas matou. E muito. E aí? E aí, João? Só tô presenciando aqui um momento.
Também não. Tô presenciando aqui. Tá certo. Aqui, ó. Estamos gravando. Ah, não, chuta aberta, moleque. Vai bater, vai bater. Vai bater, vai bater. Tchau. Agora vamos presenciar. Aqui, ó. Calma. Gente, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir fazer a tela apagar, porque meu pai tá mandando trazer. Tchau, gente. Só vou presenciar da pequena. Vou conseguir sim. Vou conseguir sim. Vamos presenciar a Mini. Nossa! Tô gravando aqui. Vou gravar hoje, meu filho. Vou gravar domingo mesmo, tô nem aí. Tá bom. Tchau, gente. E 1, 2, 3 e...